of all, we are so excited to be here. And it was a long time dream to come to Portugal, and that we are even here at the center in Belém. It, for us as a museum, is amazing. We are very proud to do this together with WOW, our local partner here. The pre-sales is strong, and we see that a lot of schools coming here and families. So yeah, looking really forward to it. Well, we are extremely happy to be here. It's our mission to meet as many people as possible all around the world with the art and life of Vincent van Gogh. So it's our intention to meet as many people as possible here in Lisbon as well. Isto é uma exposição muito simples, onde as coisas todas acontecem com muita simplicidade. E o facto de seguirem uma história com um audioguia, que tecnologicamente está muito bem preparado, vai fazer e vai tornar a experiência muito diferente das experiências habituais. Podes sentar-te na cama do Van Gogh, podes pintar. Eu acho que há uma série de surpresas que podem acontecer e que são muito experiências muito individuais. Cada um vai sentir a exposição de maneira diferente. We are very proud to hosting the life story of Vincent here in Lisbon.